Hey there. Guess I don't have to introduce myself, huh? I get that this is probably pretty confusing, seeing yourself like this. Guess I should start from the beginning. That's the way it is. Now, Monokuma probably already told you this, but just in case, this killing game will continue until there are only two people left. Now, the important part of that rule is that... Oh, there is one more thing. Well, the truth is, this isn't your first. Anyone who finds out who you are is gonna come for you. So watch your back. Trust no one. And never forget. You wanted this killing game. So you have to win, no matter what. No matter what. Vocês viram o que eu acabei de ver? O que o Rantaro tava fazendo ali? What? Na manhã seguinte, após a terceira class trial, depois de acordar pelo anúncio do Monokuma, eu fui em direção ao refeitório como sempre. Que diabos foi aquele vídeo, cara? Bom dia, pessoal. Bom dia. Bom dia. Oi, gemido da Mio. Oi, Mac. Tem um clima sombrio no ar aqui no refeitório hoje. Era de se esperar com tudo que nós passamos. Uma situação como essa... Eu não vejo como conseguiríamos ficar entusiasmados. Bem, apenas com duas exceções. Yo! Qual o problema, mano? Você não vai comer? Se você não comer, então Gonta vai comer você, Shuichi! O quê? Ele vai me comer? Você não quer dizer que ele vai comer o meu café da manhã? Por favor, me diz que é isso. Falando no Gonta, onde é que ele tá? Eu não vi durante a manhã inteira. Ele não está aqui ainda? Ele provavelmente ainda está dormindo. Por que você tem que estar gemendo assim, Mio? Meu Deus. E a Max também, calada. Essa atmosfera tão pesada. Todo mundo tá com a mente super pesada também. Hey! Oi. Hey, vocês não estão com energia. Não, vocês precisam ficar vivos. Vocês são adolescentes. Himiko. O seu bom dia é muito quieto. É por causa disso que todo mundo tá pra baixo. Meu Deus do céu, meu! Hey! Para de... Eu não disse pra você gemer mais alto! Meu. Quer dizer... enfim... Estranha. Eu achava que você deveria ser a mais deprimida de todos. É claro que eu estou... Eu nunca estive tão deprimida assim nos meus 200 milhões de anos. 200 milhões de anos? Eu sobrevivi por causa da mágica! Mas... E ficar deprimida não vai ajudar aqueles que morreram a descansar em paz. Teco e a Andy também. Se eu ficar deprimida, elas não vão conseguir descansar em paz. Ok. Ai, meu Deus. Então, pra fazer as mortes delas terem algum sentido, eu decidi que vou viver minha vida com positividade. Então, por favor, cuidem de mim agora. Na minha nova eu. Você já tá toda sem ar. Você gasta energia muito rápido. Yeah. Mas é exatamente como a Himiko disse. Para nós que sobramos, nós temos que olhar para o futuro e viver. Pelo menos que se foram. Sim! Vamos animar e trabalhar duro agora! Esse jogo só começou! Wait, what? Não! Ele não só começou! Ele já devia ter acabado! Hã?
Não era disso que estávamos falando do jogo? Mas agora que tem menos pessoas, eu posso ser a próxima vítima. Uau, eu tô tão animado! Definitivamente não quero morrer, mas eu tô muito animado! Ai, meu Deus, Coquite. Bem, eu acho que o mesmo vale pra todo mundo. Você sempre fala as porcarias nas horas erradas! Então, a porta do refeitório se abriu rapidamente e... É o Gonta, né? É o Gonta, meu Deus. Pessoal, muitos problemas! Ah, não! Uma garota do ensino médio gigante colossal está do outro lado da parede, não está? Ok, talvez não seja um problema tão grande assim. Mas o Gonta foi no jardim antes de vir para cá. O grafite, mais coisas apareceram nele. Sim, mais letras apareceram. Ai, meu Deus. Oh, what the f... Huh? Eu não tenho certeza do que está escrito. Essas espadas... Ou talvez esse mundo? Eu não sei, tá em português a minha imagem. Pode ser este mundo. Talvez. O que tem esse mundo? O que significa? Tem alguma história louca por trás disso? Eu não sei, tá em português. Provavelmente é só um grafite, não é? Nós deveríamos ignorá-lo. Não. Não, eu não acho que essa seja uma boa ideia. É, tem um mistério nisso. Por quê? Você quer morrer? What the fuck? Eu não posso discordar de você, garota! O quê? Tá legal, é só um hábito dela, mas sempre que ela falar isso, meu coração começa a acelerar. Because... Ninguém aqui vai assumir que fez isso, não é? Mas agora que mais letras apareceram... Deve ter algum significado. Mas... You know... Então, é sério. Ninguém aqui de vocês escreveu isso? Se fosse só uma pegadinha, melhor falar logo. Por favor. Não é um fantasma, é? Mas o Gonta acabou encontrando aquilo por coincidência no jardim, não é? Se fosse só uma pegadinha, então eu aposto que a pessoa teria posto num lugar mais óbvio. Não na grama. Não há nada mais deprimente do que uma pegadinha que não foi percebida. É, nem fala, Coquite. Oh, I see. É como se fossem peitos que não querem ser acariciados. Meu Deus do céu, meu. Você não pode... Você podia ter ficado calado. Você não precisava abrir a boca pra isso. Hein? Pode ter sido só o Gonta que escreveu, já que foi ele quem encontrou. Gonta jamais faria isso. Gonta nunca causaria problemas para ninguém. Isso não é algo que um cavaleiro faria. Está escrito lá. Mais e mais é adicionado com o tempo. Cara! Quem está fazendo isso? O que isso significa, afinal? Eu não sei. Ei, não dá pra saber mais, talvez... Seja algum tipo de pista. Well done. Valeu por avisar, Gonta. É, só faltou dizer o que, que significa. Gonta feliz em ajudar. Oh, yeah. Gonta quer ajudar, mesmo que pouco. Digam a Gonta se precisarem de alguma coisa, ok? Ok. Ok, pode deixar. Eu vou te avisar se eu precisar bater em alguém. Quer dizer, se que você bater em alguém. Não, você não vai mandar o Gonta fazer isso mais. Nunca mais! É, Gonta aprendeu a lição depois da reunião de adoração dos insetos. Que chato. Ai, meu Deus, aí está ele. Oh, céus, as minhas orelhas estão quentes. Vocês estavam falando de mim de novo, vocês devem me amar. Estou ficando com enjoo só de ver a minha cara, pelo quão concentrada eu estou! A sua cara? Ela nunca é a mesma? É, deixa isso pra lá! Vocês provavelmente estão ansiosos por isso, não é? O prêmio de hoje! Certo? Vocês não conseguem me ver sem o prêmio, não é? Foi o que pensei! Então eu trouxe o prêmio!
que que só Monofene... Ah, ok, achei que ele tinha morrido. Oi, Monofene. Ah, o que é um Orsign? Oh, Sérgio, você esqueceu dessa frase de efeito? Isso mata qualquer mascote, sabia? Haha, é porque eu sou um mascote, entendeu? Isso nem foi uma piada. Não tinha nada pra ser uma piada, não fez o menor sentido. Ah, falando nisso, quem é essa porca aí rosa que tá falando comigo? What? Ele perdeu totalmente a memória. Minotauro's hair is busted. One solid rock should make him remember. What the? Ouch! Where am I? Where's Kaoru? Quem é Kaoru? What? Your character is completely different now. Meu Deus! My family. And you. Thank you for loving me. Come on! Remember already! Please stop! They're so freaking cute! Eles são tão adoráveis! Eu poderia observá-los para sempre! Oh não, eu não aguentarei por mais de um minuto. Eu já não aguento mais eles. Hey, vocês poderiam me dar um pouquinho de amor também? Eu quero meu prêmio logo! Ah, quando foi que você ficou tão próximo do Monokyoko, Kitty? Ok, ok! O prêmio dessa vez é... Tadá! The Legendary Levy Stone, the priceless Octobrush, and... a card key! Which just so happens to be the motive, too! Hã? O motivo? Hey! Você disse motivo, eu ouvi direito? Aham! Esse misterioso cartão é o seu próximo motivo! É o clássico cenoura no palito! Ninguém é melhor nisso que o papai! Que se dane a cenoura no palito, eu quero a cenoura no meu... isso, me dá logo isso! Um cartão como motivo? Que isso significa, afinal? Então... A nova era que nós vamos abrir com esse cartão é onde vai revelar o motivo. Isso é um segredo! Por que não uso o cartão se estiver tão curiosa? Não, nós não deveríamos usá-lo. Senão nós vamos acabar tendo outro assassinato. Nhoik, então me dá esse cartão aqui! Kokichi então usou seu pequeno corpo para tomar vantagem e pegar o cartão do Monokuma. Não pode fazer isso. Mas esse é o motivo do Monokuma! Esse outro assassinato acontecer! Eu não estaria nem aí. O quê? Mano, eu não me surpreendo mais. Porque isso é um jogo da morte que estamos jogando e nós somos os players. Por que não iríamos querer jogar esse jogo, afinal? Para de falar essas porcarias e nos dá logo esse cartão! Não! Tchau, tchau! Ai, não, cara. That's enough! Ei! Espera aí! Lá se vai ele. Kokichi então correu do refeitório, perseguido pelo Kaito, brincando de pique-esconde. De pique-pega. Correndo nos corredores normalmente não é permitido. Mas garotos são garotos, não tem o que fazer. Além disso, eu esqueci de mencionar, mas eu tenho uma outra flashback light escondida em algum lugar. Eu me pergunto que memórias vocês vão descobrir. Boa caçada! Valeu, Monokuma! Yuppie! Oi, você lembra agora da frase dele? É? Hã? Que é So Long Farewell? Hã? Você se esqueceu disso também? Ah, qual é? Vamos logo! So Long Farewell! Wait! O que faremos? Kokichi e o Kaita se foram! Não podemos deixar o Kokichi sozinho com o cartão, que é o motivo também. Mas... não estão curiosos quanto a Flashback Light também? True. Talvez devêssemos procurar juntos e ir atrás do Kokichi também. Well. Essa é uma boa ideia, mas vamos atrás do Kokichi enquanto você foca na pesquisa. Logical. Por enquanto, precisamos de suas habilidades de detetive, Shuichi. Then... ok, então, nesse caso... eu vou deixar o Kokichi com vocês. Enquanto isso, eu dou uma olhada por aí.
Shuichi tá crescido. Ele se tornou muito mais confiável agora. Agora que ele tem muito respeito, eu vou deixar você fazer Karime. Ah, então Shuichi agora tem essa honra. Shuichi é tão incrível. Gyunta quer ser útil para todos também. It's okay. Não se preocupe. Quando a hora chegar, nós iremos ao seu corpo com um escudo de carne. Ok. Gyunta mal vê a hora chegando. Não, você não deveria estar ansioso pra isso. Eu não iria querer, mas... Ok, por onde começar? Eu irei procurar pelos lugares onde eu posso usar os itens misteriosos. Yay. Agora, se eu fosse um lugar que eu posso usar o item misterioso, onde eu estaria? Eu sei exatamente onde fica uma dessas coisas, porque... É a única coisa que faz sentido pra mim. E eu poderia usar o mapa se eu quiser chegar lá mais rápido. É o que eu vou fazer, calma lá. Você já deve saber também o que que é, né? Eu esbarrei com aquele troço e li o diálogo dele 1 bilhão de vezes. Não tem como eu não perceber que era aquilo. Cadê? Quarto andar. Como é que eu vou pro quarto andar? Eu tô usando teclado e mouse dessa vez, então tá horrível. Aqui. Bem aqui. Você já sabe onde que é, não é? Aquele lugar estranho aqui. Não tinha nada, mas dizia que era como se fosse um pergaminho. Olha só pra isso. Eu vou usar o pincel aqui. E alguma coisa tem que acontecer, não é possível. É, obrigado. Uou. Que legal. 3D. E dessa vez eu não tenho mais problema de som, porque... simplesmente não tem. Uma escadaria. Parece que eu posso subir nela. O quinto andar, hã? Quantos mais andares essa escola tem, afinal? Não sei. Só espero que não seja igual esse andar de obscuridade e tudo mais. Uau! What the fuck? Será que é uma catedral? Sumug, você é um anjo! Você tá aqui na igreja! Isso é completamente diferente do quarto andar. Hã? Aquela porta bem ali é estranhamente normal e suspeita. Será que... Oh, é uma porta estranhamente normal. É o seu laboratório, Tsumugi. Com certeza. Ultimate Cosplayer Lab. Olha só, cara. É um estúdio de... Uou, que legal. Tá bom, nem tanto, porque é uma escola do Monokuma, mas... É Hope Speak ali. Enfim, Olha só, Tsumugi, você tem um laboratório agora. Yupi. Mesmo com todos esses materiais e ferramentas, eu ainda estou sozinha. Entendo, então. Cosplay é mais divertido com os outros. Não há por que fazer isso sozinha. Do you wanna try? Hey, Shuichi, você quer tentar? Vamos, tente! Faça cosplay comigo! Eu? É, eu acho que seria muito divertido se tornar um personagem fictício. Eu topo, Tsumugi! Como é que eu... Como é que faz isso no mouse, meu Deus? Ah! Yes, that's it! Sim, eu concordo. Se tornar uma pessoa completamente diferente e se sentir parte de outro mundo é muito divertido. Não parece interessante pra você? Querer viver em um mundo fictício? Com certeza é, Tsumugi. Principalmente com essa... mas... Eu estou investigando agora, sabe? Então, vamos fazer isso mais tarde. Me avise se você estiver afim. Eu vou te ajudar a se tornar o seu personagem favorito. Seja de um anime, mangá ou jogo. O que quer que seja, apenas não tente fazer cosplay sem amor. Okay. Pode deixar. Céus. Eu gosto de você, Tsumugi. Gosto de você pra caramba, mas... Ok, vamos embora. Pera, o que é isso aqui? What? Vocês estão vendo isso? Esse tinha que ser um Winnie Monokuma, cara. Não é possível, eu iria querer ter isso no meu quarto. Está legal. Para onde nós vamos agora? Tem alguma coisa escondida aqui? Eu sinto que tem... Não tem? Eu sinto que teria um Hidden Monokuma por aqui em algum lugar. Cara, isso é muito bizarro. É muito bonito essa visão também. Eu não vou mentir. Tá legal. Acho que o único caminho pra cá é esse corredor aqui. Que nos leva até a Maki. Isso. Só a Maki, eu acho. Tem uma coisa aqui que eu não consigo alcançar. É. Só você, Maki, e 2 portas, aparentemente. E aí, garota? Pronta pra me matar? Tem estátuas de anjos e demônios perto da escada.
não costumam ter isso em capelas. Sim. Esse lugar faz você sentir que tem um deus aqui, mas na verdade não tem. Isso é uma coincidência ou é só o senso de humor do Monokuma? Eu espero que não seja algo relacionado à história com deuses e demônios, mas... Isso é um laboratório também? Acho que sim. É o do Shuichi! Ai, meu Deus! O que é isso? Ai, meu Deus! Parece como se fosse seu laboratório de pesquisa. É mesmo? Vejamos o que tem aqui. Mas eu estou com mau pressentimento desse lugar. Um mau pressentimento? Eu vou dizer, não é um dos lugares mais convidativos. Que é isso? São fileiras de potes organizados em uma estante com uma porta de vidro? Isso são... parece veneno. Então é o que você pensa também, hã? Não tem como isso ser um medicamento qualquer no laboratório do super detetive. Então abriu a cabine de vidro com a porta de vidro e deu uma olhada lá dentro. É, eu conheço alguns desses. Eles definitivamente são venenos. Nesse caso, nós deveríamos nos desfazer deles. Não queremos que ninguém acidentalmente, mesmo se nos livrarmos, o Monokuma vai só colocá-los de volta no lugar. Ela tem razão. Seria inútil fazer isso. Só seria uma solução temporária. Uma solução temporária. Ela quer ter certeza de que nós não queremos usar isso. Mesmo assim, eu estou surpresa que tem muitos deles aqui. Tem venenos aqui de morte instantânea e também alguns que podem te deixar apenas com sintomas. Dependendo de como você os use, você pode fazer várias coisas diferentes. Isso não parece algo como eu encontraria no laboratório do super colegial detetive. Tá mais pra um super criminoso. É uma linha bem fina quando se trata de alguém que sabe tudo sobre crimes. Ela deve ter razão. Tem uma linha bem fina entre um criminoso e um detetive. Ok. O que mais que dá pra fazer aqui? Eu juro que eu sou o detetive do bem, Mark. Eu não vou fazer nada de ruim. Eu não sou super colegial criminoso. Eu espero nenhum plot twist nem nada, mas... Tem um monte de livros aqui. Eu nunca vou querer ler todos. Que arquivos são esses? Eu peguei um deles aleatoriamente e abri. Fiquei dando uma folheada e... Ai, meu Deus! Mais coisas para ler! São fotos de assassinatos e como os culpados fizeram eles. Que isso? Eu então continuei olhando para mais arquivos e todos eles eram bem parecidos. São todos arquivos contendo truques usados para os assassinatos. É o que parece. Esses incidentes realmente aconteceram? Não. Eu não tenho certeza, mas... Isso são fotos da cena do crime. E todos esses casos, eles não parecem impossíveis. Não parecem impossíveis, hã? Então isso seria um ótimo guia para alguém que pretende cometer um assassinato. Não olhe pra mim, Mac, eu não quero. Bem, eu duvido que alguém seja tão estúpido de usar um arquivo que seja tão acessível a todos. A Mac então pegou o arquivo, abriu aleatoriamente. Esse arquivo não tem fotos. São só ilustrações desenhadas, mas... Hã? O quê? Ilustrações? A Makito começou a pegar os arquivos um atrás do outro, que estavam na mesma estante. Os arquivos mais novos têm fotografias, mas os mais velhos são ilustrações. Mas por quê? Os velhos são só fictícios. Os primeiros arquivos só têm ilustrações, mas os outros são fotografias. Tem algum motivo pra isso? Será que é de épocas bem antes de câmeras existirem? Isso é loucura demais de pensar. Bom, eu já lidei com tudo aqui dentro. Bem, é o seu trabalho como detetive, especialmente nesse jogo da morte. Eu sei. Não precisava me lembrar. A única hora que eu consigo usar o meu talento de detetive é só depois que alguém morre. Como um detetive, eu não posso salvar ninguém. Eu só posso ser usado depois que é tarde demais. Por que você está assim tão de repente?
Você quer morrer? Não, Mac, what the fuck? Você me mataria só por isso? Ah, eu entendo porque a McRow tá dizendo isso. Você parece muito pra baixo, cara. Ah, sério? Você não pode nos deixar em paz sozinhos em uma sala, Kaito. É sério. Mano. Tá. Velho demais. Uma cara como essa, eu não acreditaria que você é o meu parceiro. Keep your chin up. Você precisa ter mais orgulho de si mesmo, Shuichi. Tudo que tem feito até agora foi incrível. Ok. Valeu. Eu acho. É por isso que você deveria tomar cuidado. Ah? Como é que é? You don't know? Por quão bem você foi nas últimas Class Trials, o futuro culpado pode estar de olho em você. O próximo culpado pode ir atrás de você. Atrás de mim. Você não tem que se preocupar com isso. Eu jamais deixaria que alguém fizesse qualquer coisa com meu parceiro. Eu irei proteger vocês dois. É o trabalho de um herói proteger os seus parceiros. I don't understand. E se eu acabar sendo a futura culpada? Ah, você é estúpida. Isso é impossível. Como você pode acreditar nas pessoas tão facilmente? Eu não disse antes. Eu acredito nas pessoas que eu quero acreditar. E se elas me traírem, só significa que eu que calculei errado por confiar nessa pessoa. Mas é claro, você é uma das pessoas que eu quero acreditar, McRow. By the way, por que você está aqui afinal? Você já parou de brincar com o Kokichi? Jeez. Eu me perdi daquele moleque. Eu não encontro ele em lugar nenhum. Você não conseguiu encontrá-lo? Mas ele está com o cartão, que é o motivo, certo? Ele ainda deve ter o cartão. Uma chance de que o Kokichi tenha usado o cartão e ido para algum lugar. É possível. Ele acabou fugindo, mas olha só o que eu encontrei. É a Flashback Light! Yupi! Então, você encontrou? Of course. Eu estava preocupado com o Kokichi, mas acho que temos que cuidar disso daqui primeiro. Então vamos reunir todo mundo no refeitório! Eu vou também? Espera um minuto aí. A máquina não pode... Quer dizer, tem outro lugar que eu quero checar primeiro. Vocês podem me encontrar lá depois. Ah, é, né? Eu tenho a pedra lá. Ah, é? Então, eu acho que eu vou primeiro pro refeitório. Você não vai checar esse lugar? Eu vou deixar isso com o Shuichi. Você consegue, parceiro? Claro. Valeu, Kaito. E quando você terminar, venha para o refeitório de novo. Ok. Eu. Você nem contestou. Você é mesmo o parceiro dele agora. Desculpa, Mac. Não dá nem pra discutir com isso. Por que eu perderia meu tempo? Aqui, eu acho que eu já investiguei tudo daqui, né? Então, vamos dar o pé daqui e... Eu tenho que descobrir onde é que eu ponho aquela pedra, né? Eu não faço ideia parando pra pensar. Se fosse uma pedra azul, tem como passar pra cá? Ela tem a mesma atmosfera desse lugar. Não parece que vai abrir, eu suponho que é melhor deixar isso quieto por hora. Ok. Eu já tô até vendo que eu só vou ganhar a chave pra essa porta no próximo... Na próxima Class Trial. Mas tá. Eu tenho que botar essa pedra em algum lugar e provavelmente não é nesse andar aqui, então... Eu agora tô procurando a Hidden Monokuma, não tô nem aí. Tá legal, vamos atrás desse troço. Oh, ui! Cara! Eu jamais ia encontrar isso assim! Meu Deus! Eu fiquei muito tempo tentando encontrar isso! Minha nossa! Vai! Nossa, cara! Eu passei pelo laboratório da Mio! Eu juro pra vocês, eu tinha passado em frente a isso e eu não tinha visto! Ok. Foram o quê? 15 minutos perdidos? Uou! Que isso? Uma bomba? Por favor, não seja uma bomba. Não, tem uma... Cara, que é isso? Esse prédio acabou de se unir ao outro! O que você fez com o meu laboratório? Ele está indo muito fundo! Meu
Meu Deus, what the fuck, Mio? Kibo, o que que você fez? Cara, é sério. Tudo de vocês tem que estar relacionado. Mio, por favor, para com isso, hein? Cara. Ai, mas é. As chances são de... Eu tenho certeza que isso é um laboratório. É. Tava na cara, é o laboratório do Kibo, não é? E pelo tema sci-fi, eu deduzo que seja do Kibo. Eu vou checar lá dentro. Here we go, yuppie. Exatamente, é o laboratório do Super Colegial Robô. Por que que o nome dele tava em vermelho? Eu não sei mais. Parece que é uma sala de manutenção robótica. Tem muitas máquinas pra todo lado. E muitas peças também. Isso definitivamente é o laboratório do Kibo. Ah. Não posso interagir com nada? Aparentemente não. Kibo! De quem é esse laboratório? Hã? What? Você ainda não percebeu? Ele não é seu? No way! Eu não quero isso! Eu não gosto desse tipo de tecnologia, sci-fi! Ele mandou um no way ali. Nós podemos sair agora, mas imagino que tenha muitas coisas aqui que você pode usar. Você deveria dar uma olhada. Não, eu não quero estar associado à tecnologia sci-fi. Nós deveríamos confiar em nossos poderes da tecnologia e mais nada. Aliás, do wi-fi, do sci-fi. Isso não inclui você, Kibo. Enfim, eu gostaria de um tema mais japonês, já que eu amo a comida. Mesmo que eu só posso olhar para ela. Acho que é por isso que tu gosta, cara. Quer dizer, é muito boa, mas também é muito bonita. Então, você preferiria um laboratório de comida? É o mínimo que eu iria querer. Eu gostaria de alguns kimonos no meu laboratório e um pedaço de... Eu não li o resto. Sim, claro, seria incrível. Parece que o Kimo não vai usar muito esse laboratório. Bem, ele é livre pra fazer o que quiser com ele. Não tem nada dizendo que ele não pode. Tá legal, eu terminei de investigar todos os itens dessa vez. O Kato está esperando por nós no refeitório. Eu deveria ir com todo mundo daqui. Então vamos com todo mundo daqui. Vamos chamar todo mundo. Eu falei com todo mundo e pedi pra eles irem até o refeitório. Depois de um tempo, todo mundo tinha juntado algumas informações. Hã? Oh! E aí, galera? Tá legal! Parece que todos estão aqui! Vamos começar! Oh! Oh, espere! E quanto ao Kokichi? Esqueça ele! É a culpa dele ter ficado desse jeito! Acho que ele deve ser muito bom em pique-esconde. Eu magicamente olhei por toda a escola, mas ele não estava em lugar algum. Magicamente? Não conseguiu encontrá-lo, hã? Hey. Ele pode ter usado aquele cartão e entrado em um lugar que nós não conhecemos. É verdade. Vocês acham que tem algum motivo de verdade sendo escondido? De qualquer forma, isto é preocupante. A próxima vez que eu vê-lo, eu tenho que pegá-lo sem perguntar de novo. Enfim, vamos usar essa flashback light. Mas eu ainda estou preocupada com essas flashback lights. Tudo bem mesmo usá-las? Bem, se não usarmos, nossas memórias nunca vão voltar, não é? Então nós não temos escolha se não usá-las. As memórias... Vou voltar e nós vamos encontrar outra pista. Eu concordo com a cabeça de peixe aí. What did you say? Quem é que você está chamando de cabeça de peixe? Pra quem parecia um atum enlatado, você até que revirou o jogo, Himiko. Quem você está chamando de atum enlatado? Eu não sou um latim natado, talvez um salmão. Uou! What the fuck? Ei! Eu juro pra vocês, meu botão travou! Ok, eu espero que não tenha sido nada importante. Provavelmente não era nada importante. Enfim, Oh, você estava preocupado. Relaxa. Infelizmente, eu não pude usar o cartão. Hã? Você... Não conseguiu usá-lo? Yeah. Eu não fazia ideia de onde usá-lo, então... Eu só desisti. But...
Você não parece desapontado pra alguém que não conseguiu usá-lo. Eu estou desapontado, droga! Eu queria ter usado o cartão! Parece outra mentira! Cut it out. Não faz! Tá falando com ele, é só perda de tempo. Nós temos algo mais importante aqui agora. Oh, olha! Flashback Light! Deixa eu ver. O Kaito não tem as bolas que precisa pra poder ativar a lanterna? É claro que eu tenho! Então, provocado pelo Kokichi, o Kaito ativou a lanterna. E mais uma vez, meu mundo girou. Lá vamos nós, para a cena que todas as meninas amam. Se prepare, pessoal, porque é a bunda do Shuichi! Yeah! Eu não culpo quem gosta. As cenas voaram na minha cabeça, dentro do meu subconsciente. E o que todas elas significavam, todas de uma vez, eu me lembrei. Desastres, catástrofes... Os meteoros! O que aconteceu com os meteoros? Eu me lembro! As notícias na TV e na internet estavam falando sobre meteoros que não paravam de cair. Muitas zonas foram afetadas onde eu morava. As pessoas diziam que era apenas uma questão de tempo. Uma pesquisadora disse mesmo. São meteoros iguais aos que aconteceram há milhões de anos atrás, onde todos os organismos vivos da Terra foram aniquilados. Então, tem um monte de grupos estranhos que começaram a aparecer nas ruas também. As the meteorites got worse, more people started saying it was the end of the world. Going to hear that too. Unless someone does something, world will end. Pera. E aquelas pessoas que estavam nas ruas com os seus cartazes. I saw flyers all over the city too. They said mankind deserves damnation. What the fuck? A raça humana merece ser condenada? Eu me lembro de ver esses posters, mas... Hold on! E os meteoros? O que que houve com os meteoros? That's... Nós não vimos nada desde que chegamos até aqui, então... Talvez eles tenham parado. Então o que houve com o plano? Plano pra salvar o mundo dos meteoros? Que houve? Could it be? Oh, é... Eu acabei de me lembrar... Ele era chamado de... Gopher Project, certo? Era um plano entre todos os países do mundo pra salvar a humanidade. What? Eu me lembro disso também, mas... Gopher Project... Ele não falhou. What? Hã? É verdade? That's true. Foi o que eu soube também, mas eu não me lembro por quê. What's that mean? Então, nós não lembramos de nada do passado de novo. Ok. Eu também não. Eu não lembro de nada sobre Gopher. Wait, what? A humanidade merece aniquilação. Mil? A humanidade merece aniquilação. Que se foda isso! Eu já tô aniquilada aqui! What? Estar presa aqui com vocês, perdedores, é pior do que o inferno! Vocês, perdedores, uma vírgula, ok? Se não for necessário. Cala a boca, eu estou cansada disso! Me tira daqui, me tira daqui! Meu, what the fuck? Qual é, por favor? Me tira daqui, eu não aguento mais! Seems like... Ela parece bem estressada. Você acha? Mew, acalme-se. Está tudo bem. Gonta protegerá você. No fim, Flashback Light não ajudou de nada. Ela não nos trouxe nenhuma memória importante. A caçada super colegial. Nosso funeral. Os meteoros. A organização. O Gopher Project. Como tudo isso está conectado? Como que isso tem uma relação com essa academia? Sei, cara. E o que aconteceu com todos aqueles meteoros? Eles só pararam? Shuichi,
Vai ficar tudo bem, Shuichi. Só mais um pouquinho. Hã? Como assim, só mais um pouco? Sim. Mas provavelmente precisamos de mais um. O quê? Tudo vai começar a se conectar depois que lembrarmos de mais uma coisa. Como você sabe? Mais uma coisa? Do que o Kokichi tá falando? Mas eu não acho que ficaria surpreso com o resultado disso tudo. Cara... É como se... nós realmente estivéssemos mortos e isso daqui fosse só a vida após a morte. What the fuck? A vida após a morte? Ora seu! Para de falar essas porcarias! Não são porcarias. Se meteoros podem acontecer, então qualquer coisa pode também. Qual é? Você é um astronauta, né não? O espaço é cheio de mistérios que nem você mesmo sabe. É por isso que se aqueles meteoros realmente caíram, qualquer coisa pode ter acontecido. Um misterioso vírus pode ter se espalhado, ou uma tecnologia estranha. Ou então uma substância desconhecida foi trazida à Terra e ela alterou o espaço e tempo. Isso é ficção científica! Eu achei que estávamos no mundo de magia! Isso é só o seu tema, Himiko. Seriously? Come on! Isso é estupidez demais! É como se estivéssemos em um anime de terceiro grau ou coisa assim, um jogo ruim! Você acha mesmo que eu estaria inventando isso? Ah, eu acho. Mas então, como você explicaria os flashback lights, os exiles e até mesmo o Monokuma? Nós podemos estar acostumados com isso agora, mas... esse tipo de coisa vai totalmente contra o senso comum, né não? O que significa que não seria impossível se alguma coisa que eu mencionei realmente acontecesse. Shut up! Calado! Primeiramente, eu sou o único aqui que pode falar sobre ir ao espaço! Ah, tá bom, tá bom. Foi mal! Tanto faz, apenas se apresse logo para que eu possa sair daqui. Pare, nós. Quer dizer, você não deveria pensar assim sobre sair daqui. Todo mundo parece bem cansado. Deveríamos voltar para os nossos quartos por hora. Ah, você finalmente aprendeu a ler o clima. Bom trabalho, robô. I'll commit that to my memory bank. Eu aprendo todo dia. Hey. Ou, antes de irmos, Gonta colocou o bueiro no lugar de novo para como ele estava. Gonta, gentleman. Se quisermos escapar e passar por aquele desafio de novo, so Gonta dumb. Definitivamente... Haha, ninguém seria idiota bastante para desafiar aquilo de novo. Não fale assim de trabalho duro que o Gonta teve. Himika, você mudou mesmo. É como eu diria, mas... trabalho duro pra escapar daqui não daria em nada mesmo. Bem, não importa quanto você tenha mudado, é claro que você pensa isso. Nós não podemos continuar desse jeito. Temos que encontrar uma saída. Preciso solucionar todos esses mistérios. Cara! Depois de nossa conversa, nós retornamos aos nossos quartos. O clima tá horrível. Todo mundo tá querendo sair de alguma forma. Droga! Eu não entendo o que tá acontecendo aqui. Mas eu não posso desistir. Eu preciso manter a minha promessa a Kaede. Eu preciso descobrir a verdade. O que está acontecendo conosco? Por que fomos forçados a jogar esse jogo? Enfim, eu ainda tenho tempo hoje. Eu não posso ficar aqui parado agora. Eu tenho que sair com as garotas! É, e você sabe exatamente com quem eu vou sair, não é? Ela, a incrível, a majestosa, a mais pura de todas, a Miu Iruma. Você já sabia que era ela, né? Não tem por que fazer suspense. É o quê? Você está falando comigo? Por que você não vai cuidar da sua própria vida? Ah, porque eu quero maximizar minha amizade com você, Miu. Fucking slugs! Me deixe em paz, eu estou tentando encontrar os medicamentos para poder me tirar dessa desilusão! Ué. Ela realmente quer... Cara, eu passei um tempo com a Miu tentando convencer ela a não fugir da nossa realidade. Ok...
E eu acabei passando tempo com ela e me aproximando mais. Eu gostaria de dar um presente definitivamente. Ok. E eu vi na internet e aparentemente a Mio ia amar ter isso daqui. Eu não sei por quê. Ela não ia gostar de ter um robô, porque é um robô. Quer dizer, ela ia gostar, mas não ia gostar tanto quanto as suas orelhas. Então, eu pensei melhor e vamos com as orelhas. Vamos ver se ela gosta. Senão eu só volto no save. Eu espero que ela... Ah, que ela gostou. Uau, eu sempre quis isso. Eu não esperava isso de você, Luigi. Você acha por que você não me deu isso antes, hein? Você só fez eu perder meu tempo precioso. Ela sempre fala a mesma coisa. E eu estou preocupado com a confissão da Mia. Eu não consegui pensar em nenhum plano sobre ela ser um ser superior. Hey, Luigi, por que você está com essa cara triste? Eu acho que eu sou o único preocupado aqui, não é? Já que você está aparecendo com essa cara, eu tenho um presente pra você. É outra invenção sua. Mas que ideia. Eu quase sinto muito por você. Sinto pena de você. Out of my way. Eu, Mio e Ruma irei mostrar o quão versátil eu realmente sou. Então aqui, toma isso. Isso é uma torta? Sure. Aham, é uma torta de maçã. Eu mesma que cozinhei. Eu não esperava que ela fosse me trazer uma torta de maçã. Nossa, mãe. Parece bem feita. A Mio deve ser muito boa cozinheira. Impressionante, eu investiguei então a torta e eu encontrei... Mio, isso é um cabelo? Não se preocupa. Eu coloquei alguns ingredientes escondidos. Não se preocupa? É claro que eu vou me preocupar com o cabelo na minha comida. Ah, ok. Calma lá, Switch. Não é pra tanto assim, né? Mas tudo que eu queria era que a pessoa que eu gosto me comesse. What the? Eu fiz mais também com biscoitos com as minhas unhas, chocolate com o meu sangue. What the fuck? Mio! Isso é doente. Bom, pelo menos ela confessou. Mas, ela tá pegando um pouco pesado demais, eu diria. Um pouco, você acha? Ela tá olhando pra mim. Ela quer que eu coma. Eu estou muito honrado que você fez isso para mim, mas eu estou um pouco preocupado com a higiene, sabe? E não tem hospitais aqui por perto, então... É melhor eu tomar cuidado, Mio. Ai, meu Deus. Não, não faz essa cara. Por favor, não! Você tem muitas bolas pra poder negar o meu pedido de me comer. Mas, sabe, até uma gênia como eu tem que tomar cuidado com essas coisas que eu faço. Se alguma coisa acontecesse com você, eu ficaria louca. Diego, se alguma coisa acontecesse, então o mundo jamais se recuperaria, não é? Não é verdade? É. Céus, então eu vou ter que fazer uma outra coisa pra você. O quê? Não, não precisa, por favor. A hora finalmente chegou para usar isso. A Mio, então, tirou uma arma de raio e... É hora de... Ela mirou em mim, então... Ai, meu Deus, o quê? Um pedaço de tecido, de repente, se materializou na minha mão. Hã? Se eu me lembro corretamente, eu acho que sei o que é isso. O que você achou, Shuichi? Você está sentindo o meu calor residual? Pera! Não! Sim, eu sinto! Listen up. Você entendeu agora? Você acabou de conquistar o direito de sair comigo! O quê? That being said... Quando nós saímos daqui, nós dois vamos sair em um encontro, entendeu? Já está decidido! Está? Se você sair num encontro comigo, eu vou explodir de animação. Ah, cara. Mas se você me recusar, então o mundo nunca mais vai se recuperar, entendeu? You're the only guy in the world who's ever made me feel this good. Ai, que fofo, cara. Eu tô feliz por ela. So you better take responsibility for what you've done. Eu não tô muito feliz pelo shoot, mas... É assim que a Mio se expressa com seus sentimentos. Ok, eu entendo. Então está decidido. É um encontro, você prometeu.
É melhor não se esquecer. Pode pegar sua calcinha de volta agora. A Min sorriu, mas então eu devolvi com um olhar meio animado, sabe? Mas ao mesmo tempo ela estava mostrando muita afeição. E eu feliz de ter feito essa conexão com a Mio. Eu estou um pouco... quer dizer, eu estou muito nervoso quanto a isso, mas... eu tenho certeza que vai ficar tudo bem. Nós vamos sair daqui. Juntos. Ai, cara, é que... nós saímos... quer dizer, nós vamos sair com a garota mais gata... talvez não a mais gata, a mais gata deve ser a Tsumugi, mas a garota mais engraçada dessa academia. Passei um tempo ouvindo as ilusões de ideias da Mio. Pra encontrar, eu consegui a calcinha dela. Ai, meu Deus, ela não deixou de voltar. Ai, dona Rampa. Por que você faz isso comigo, cara? Ok. Eu não tenho reação, eu não tenho o que eu possa dizer. Eu peguei a calcinha dela, ela me deu, na real, não foi culpa minha. Ah, não, eu sou da academia! Só 10 da noite! Blá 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 blá! Só tem mais 10 agora! What? Eu não sei se eu quero ficar aqui pra ver isso. Por favor, parem com a melação. Vocês são doentes, ursos. Não, não, eu não quero. Meu Deus do céu! Eu não quero saber o que eles estavam falando. O que foi aquilo? Man, não tem por que me preocupar com os monocubs numa hora como essa. Eu tenho que treinar. Eu sinto que eu não faço isso há muito tempo. Ok, vamos para o jardim. É, nós vamos. É só no próximo episódio, então. Pessoal, muito obrigado por assistirem. Muito obrigado ao Gaspiner, a Panapop, ao Soratari, ao Shuikit, a Lobinha Otaquinha, Red Thunder, Samu Louco e a Kami. Muito obrigado por serem membros Fatal Thief do canal. Isso me ajuda demais mesmo! Vocês não fazem ideia. Muito obrigado. Eu sou muito grato por vocês. Yeah, no próximo episódio, nós vamos malhar. Então até lá. Tchau, tchau.